pessoal, para quem tem curiosidade em ver um parto de um cachorro, essa é uma Spitz alemã, a Nanzinha. O parto dela teve todo o acompanhamento pré-natal, gestação tranquilinha, graças a Deus não precisou fazer cesárea, mas é assim, tem que estar junto. Se ela tiver dificuldade em abrir a bolsa, a gente tem que acabar abrindo a bolsa para ela, né? É sempre legal ter um leite condensado para você dar, porque acaba dando energia para eles também. E hoje foi bem tranquilo. Ela é bem pequenininha, ela pesa 1,8 kg, bem miudinha mesmo. E é bem legal sempre estar acompanhando, sempre ter esse acompanhamento do parto e fazer tudo certinho, né? Sempre estar com luva esterilizada para pôr a mão, para mexer nos filhotes. E olha aí, mais um bebezinho, coisinha mais linda, um machinho. Já tinha nascido uma fêmea e tá tudo bem saudável, os cachorrinhos. Então é bem legal acompanhar a gestação completinha aí. Tá legal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo e que tenha passado alguma informação positiva aí pra vocês.